Oi, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje é uma segunda-feira, 10 horas da manhã. Eu estava enrolando aqui na cama, gente. Na verdade, estou acordada faz tempo. Não faz tempo, né? Desde as 9 horas que eu coloquei o celular para despertar. Fiquei aqui enrolando na cama, aqui com a Nininha. Oi, Bia! Bom dia! Ela tá capotada, gente. Ela tá com sono. Porque de noite ela faz bagunça na casa. Aí agora ela quer dormir. Mas estou sozinha em casa. O Diogo vai na academia. Já já ele volta. E vou preparar um cafezinho agora. Depois vou dar uma ajeitada na casa. Você já sabe, né? Vou gravar meu dia todinho hoje pra vocês. Gente, já tomei meu café da manhã, já troquei de roupa, coloquei essa blusinha aqui, ó, que a minha irmã me deu, esse shortinho preto e tô de chinelo mesmo. Tô assim, mais arrumadinha, né? Pelo menos eu acho. Porque daqui a pouco eu vou sair, vou lá no centro com o Diogo, mas enquanto ele não chega, eu vou arrumar aqui o quarto, pelo menos. Depois eu quero recolher as roupas no varal e lavar mais roupa ainda. Gente, nunca acaba roupa. E olha que é só eu e o Diogo aqui em casa. Fico imaginando quando eu tiver filho. Imagina quanta roupa eu vou ter que lavar. Meu Deus, se um dia eu tiver filho, né, gente? Ainda não sei. Mas é isso, eu vou dar uma ajeitada aqui e vamos acompanhar. Gente, olha, ficou outra cara, né? O quarto. Tudo arrumadinho, tudo limpinho, tudo no lugar. Já varri também o chão, tava cheio de pelo da Nina. Gente, eu posso varrer a casa todo dia. Todo dia vai ter pó e pelo dela. E eu deixo sempre essa janela aberta. E como aqui na minha cidade venta muito, sempre entra poeira, sabe? Mas eu prefiro deixar aberta, que pelo menos deixa a casa mais arejada, né? Ó, aqui também no banheiro, já arrumei tudo, tirei o lixinho do vaso. Varri também. Aqui na sala ficou assim, ó. Essa aqui é minha orquídea. Deixa eu arrumar ela. Eu coloquei só esse paninho aqui embaixo. Não ficou muito bonito, não. Mas é porque aqui em cima, ó, tenho medo de arranhar. Então, daí eu deixei aquele paninho ali. Assim ficou o sofá. Depois eu vou arrumar ali o encosto dele, né? E ficou assim. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, gente. Essa almofada aqui. Vocês, algumas pessoas já me falaram que parece que eu tenho duas almofadas, uma de cada cor. Olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Olhando assim, ó, tá vendo? Parece que aquela é marrom bem escuro e essa aqui é bege, né? Só que aí é por conta, acho que do pano dela, ó. Quando eu viro assim,
Aí fica da mesma cor, tá vendo? Daí às vezes eu esqueço de virar ela e eu fico lembrando que jeito que é pra virar, porque tem um jeito que vira que não dá certo. Mas aí fica da mesma cor, tá vendo? Aqui na cozinha está uma bagunça ainda, ó. Tem que lavar louça, tem que recolher a roupa do varal, que por sinal é bastante coisa, dobrar e guardar. Tem alguém aqui almoçando, lambendo os dedos, gente. Tá almoçando. Como que foi o almoço de ontem, de domingo, né? Foi arroz, macarrão e frango assado. Muito gostoso. Então, ó. Por aqui tá tudo limpinho, só falta a cozinha mesmo. Gente, agora, ó. Acabei de fazer meu prato aqui, esquentei no micro-ondas. Vou almoçar também. Confesso que eu não tô com muita fome, não. Mas eu tenho que comer pra tomar o meu remédio. Desse aqui, ó. Que eu falei pra vocês que eu tô tomando, né? Então, vou almoçar aqui. E depois a gente vai sair. E eu acho que eu vou só limpar a cozinha depois que eu chegar. Gente, ó, minha cozinha ainda continua uma bagunça. Caiu uma chuva onde eu moro, daí a gente aproveitou pra descansar ali no sofá, tirei até um cochilo, coisa que eu raramente faço, é dormir à tarde. Mas agora eu vou arrumar aqui minha bagunça, né? Nossa bagunça, na verdade. E não vou ter como eu filmar pra vocês, gente, porque meu celular está descarregando e o carregador que eu tô usando não é o original dele, então ele demora um pouquinho pra carregar. Então enquanto eu arrumo tudo aqui, eu vou deixar carregando, tá bom? Daí depois eu volto e mostro pra vocês como ficou aqui o resultado. E aproveitar também que parou de chover, que a gente vai sair, né? Que eu falei pra vocês. Só tô falando, falando e não tô fazendo nada, gente. Mas já que eu volto, tá? Gente, agora são 4 e pouquinho da tarde já. Consegui adiantar bastante coisa, ó. Já recolhi essas roupas do varal. Já dobrei tudo. Só falta guardar, né? Agora. Aqui na sala também está tudo ok. E a cozinha, né, que tava mais bagunçada de todos os cômodos, eu também já arrumei, ó. Lavei a louça, só falta guardar, né? Mas já dei uma boa adiantada aqui nas coisas. A pia tá limpinha. Aqui fora está assim, ó. Tô lavando mais roupa ali, deixa eu mostrar pra vocês. Coloquei mais roupa, né? O nosso uniforme de serviço, camiseta, pra começar a lavar agora. E estou sem amaciante. Agora não sei se eu vou deixar sem amaciante mesmo ou se vai dar tempo de eu comprar lá no mercado. Mas enfim, o Diogo tá lá fora, ele tá lavando a moto. Assim que ele lavar a moto, a gente vai sair. Eu acho que a gente vai numa oficina, se eu não me engano, que ele tá querendo pintar as rodas da moto. Aí, gente, pra quem não sabe também, o Diogo tem canal no YouTube, tá? Daí ele tá gravando tudo pro canal dele. Daí eu vou lá acompanhar ele. E é isso, gente. Por enquanto é só. E a Nina tá ali, ó. Tem um monte de. Ai, mosquito. Tem um monte de lugar na cama pra ela deitar, mas ela sempre deita em cima de uma camiseta, de algum pano, de alguma coisa, que ela adora. Gente, agora são umas 5 e pouquinho da tarde, acabei de fazer um cafezinho, a gente saiu lá no mercado comprar Alguma coisa para comer. alguma coisa pra comer e comprar feijão também, que eu tô sem. Arroz o Joe comprou ontem, mas feijão tô sem. Tô vendo a Nininha ali embaixo. Ó, a roupa tá centrifugando já, tá quase pronto. E é isso, gente. Meu celular tá com 10%. Espero que consiga filmar mais coisa. E a Nina tá ali embaixo, ó, comendo graminha. Que é. Me falaram pra eu plantar pipoca, de milho de pipoca. Que daí nasce uma graminha. E o gato gosta de comer essa graminha. Daí o Diogo plantou ali embaixo e já tá comendo. Fofura, meu Deus. Come, fia! Lá. Foi isso que eu plantei, que é pra comer. E aqui, gente, é outra flor que a gente plantou aqui também. Olha que bonito que ficou. Tem espada de São Jorge, tem essa flor aqui. Bem bonito. E a Nina tá ali, ó. Sapeca. Ei, filha. Oi, mamãe. Agora a gente tá indo lá no mercado de moto. Estamos aqui nas compras. Gente, não tinha nenhum carrinho pequeno. A gente gosta só de carrinho pequeno, né, amor? Aí a gente sempre acha que não vai levar nada. Enfim, por fim, enche um carrinho grande. Mas aí dessa vez a gente pegou a cestinha. E minha bateria tá 7% agora. Aí chegando em casa eu mostro pra vocês o que a gente comprou, tá bom? O Diogo tá vendo. Ai meu Deus, eu não posso tomar cerveja, gente. Nem refrigerante, que eu tô querendo ficar de dieta de novo. Vamos ver se eu consigo, né? Gente, acabamos de chegar em casa e já tomamos café primeiro, né? Pra depois eu poder mostrar aqui pra vocês. Ó, vou mostrar o que a gente comprou lá no mercado. Compramos essa melancia, que o Diogo tá experimentou um pedaço lá que o moço deu pra ele e falou que tava muito boa. Esse doce aqui, ó, de batata doce, marrom glacê. Eu não sou muito fã desse doce, não. Mas o Diogo gosta, ele pegou pra ele. Essas caixinhas aqui de suco da Ades.
O meu preferido é uva e maçã. E o que eu ia falar mesmo? Eu pensei em comprar a caixinha maior, mas aí o Diogo não toma, sou eu que tomo, depois ia perder, né? Então melhor comprar essas caixinhas pequenas mesmo. Compramos bolacha Pit Stop, dois pacotes. Esse que a gente já abriu pra comer agora no café da tarde. Que já, na verdade, café da noite, né? Porque olha ali, gente, já escureceu, ó. E começou a chover também. Compramos carne, nem sei que carne que é. Beterraba, limão, Yakult, leite, uma cebola, dois chuchu para fazer agora na janta. Esse aqui é salame, salaminho para comer com limão. Feijão, sabonete, bisnaguinha e essa bolachinha aqui de coco. Tudo deu quanto, amor? R$ 68, tudo. Vocês acharam caro ou barato? Comenta aí aqui nos comentários se com esse mesmo valor vocês comprariam mais coisas ou menos coisas aí na cidade de vocês. Eu não faço ideia, gente. Não sei se tá barato ou tá caro. Então é isso. Agora deve ser, sei lá, umas 6h30, 7h. Vou colocar o feijão aqui pra cozinhar e já vou adiantando aqui a janta. E faz tempo que eu não faço comida aqui em casa, né? Vocês sabem. Mas eu vou fazer hoje aqui e vou mostrar pra vocês. Gente, ó, o feijão já pegou pressão. Ali atrás tá a água do arroz. Eu sempre faço arroz com água quente. E eu nem costumo colocar duas águas, sabe? Tem gente que coloca duas, né? Eu coloco uma vez só a água e já fica pronto o meu. Vou mostrar pra vocês. Eu vou usar. Deixa eu ligar aqui já. Esse temperinho aqui, ó, que eu compro ele pronto já. Ele é um temperinho caseiro com esses ingredientes aqui, ó. E ele fica muito gostoso, gente. E eu vou usar óleo. Eu não uso azeite nem nada. Teve uma época que eu só usava azeite. Mas daí eu desisti do azeite, agora eu só uso óleo mesmo. Pessoal, tô aqui na metade do caminho já da nossa jantinha de hoje. Acabei de desligar o feijão. Tem bem pouquinho feijão que eu fiz só pra hoje mesmo, pra janta e amanhã pro almoço. Então eu acho que já deve estar cozido. Deixei 20 minutinhos. O arroz já. Opa! Já vou desligar também, que já tá pronto. E o chuchu, ó, eu acabei de colocar ali. Eu fiz igual como se estivesse fazendo arroz. Coloquei um pouquinho de óleo, bem pouquinho mesmo. Bem pouquinho de tempero. Esse mesmo tempero aqui, ó, que eu usei para fazer o arroz. E água. Aí depois eu vou tampar e vai cozinhar. Então é isso, gente. Daqui a pouco eu vou temperar a carne. Nem vou mostrar pra vocês temperando, porque eu vou usar o mesmo temperinho que eu vou usar para toda a comida. Feijão também, mesma coisa. Acabei de colocar aqui, gente, ó, os dois bifes para fritar. O chuchu, fiz só um, né? Então deu pouquinho, mas é só pra gente mesmo. Já tá pronto. E o feijão também eu já refoguei. Olha que lindo que ficou, gente. Ó. Ficou com um caldo bem grosso. E o segredo pro caldo ficar grossinho assim é deixar bastante tempo aqui refogando. Deixei uns 10 minutos, eu acho. Olha, ele fica assim. Eu adoro feijão assim feito na hora, gente. Nossa, eu amo. E agora, ó, só falta a carne mesmo. O resto já tá tudo pronto. O arrozinho tá aqui. Tudo certo. E prontinho, gente. Olha que delícia de comidinha feita na hora. Tudo fresquinho, tudo caseiro. E fazia tempo, né, que eu não fazia almoço, nem muito menos janta, né, aqui em casa. Aí hoje eu fiz, ó, tudo fresquinho. Agora a gente vai comer. E vou fazer meu prato aqui e mostro pra vocês. Acabei de montar meu pratinho, gente, ó. Só que a carne, o bife tá muito grande, então eu peguei metade só. E arroz, feijão e o chuchu, né? Faltou só uma beterraba. Só que eu esqueci de colocar pra cozinhar junto com o feijão. Aí ficou assim mesmo. E, gente, minha geladeira tá uma bagunça. Amanhã eu vou gravar pra vocês um vídeo organizando ela, limpando, tudo certinho, tá bom? Barriguinha cheia. Agora é a hora do quê? De colocar essas sopas aqui no varal. Vou colocar aqui dentro mesmo
Porque se eu colocar lá fora, gente, vai que chove, né? Tá chovendo todo dia aqui. Deixa eu mostrar pra vocês minhas flores, gente. Olha aqui. Essa aqui é minha samambaia, né? Que tá com minhoca dentro, então eu nem chego perto. Esse aqui é meu lírio. Olha como que ele tá lindo. E dentro, ó, tá nascendo. Sempre, gente, nasce brotinho novo. Tá vendo, ó? Que bonito. Aí eu tô querendo comprar algum suporte, alguma coisa e deixar ele lá na sala. Porque esse lírio aqui, ele não gosta de sol. Ele gosta de lugar com sombra. E tanto tinha umas folhas dele, ó, que tava no sol e começou a secar. Aí eu vou colocar ele dentro de casa. Eu acho que vai ficar bonito, né, na sala. O que vocês acham? Então chega de enrolação e vamos pôr roupinha no varal, né, gente? Prontinho, gente, mais uma tarefa concluída, ó. Coloquei todas as roupas aqui no varal, tudo aqui certinho, arrumadinho. Agora eu não, né, vou falar pro Diogo arrumar a cozinha, nada mais justo, né, gente. Acabei, eu fiz janta, ele arruma aqui as coisas. Vou falar pra ele arrumar aqui, enquanto isso vou tomar um banho pra eu descansar também, né, porque hoje eu não parei um minuto. Mentira, parei um minuto sim, mas só um minuto. Gente, agora são exatamente 11h30 da noite. O Diogo já arrumou a cozinha pra mim, ó. Na verdade, ele organizou, né? A louça. Outra história. A louça ele vai deixar pra amanhã, mas daí é só os nossos pratos mesmo, e talher e copo. Porque o que tava no escorredor, ele já guardou tudinho pra mim, ó. Pra mim não, né? Pra gente. E eu acabei de tomar banho. Agora eu vou descansar. O Diogo está lá na cama, a Nina também. Em cima da cômoda, as roupas que eu tirei hoje do varal, né? Que amanhã eu vou guardar. E é isso, gente, ó. Minha família tá ali me esperando.